E o cheiro forte aqui, ó. Você é louco? Opa! Opa, opa, passou algo aqui ao meu lado. Passou algo aqui, pessoal. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui próximo ao local, ok? Certo? Um lugar hiper mega pancada onde eu já fiz uma filmagem aqui, certo? Para quem recorda aí a filmagem aqui do local, até teve um rapaz que se apresentou aqui dizendo sobre o ocorrido aqui do local, certo? Um lugar pancada, porque aqui é a estação do medo. Pra quem lembra da última filmagem que eu fiz aqui, certo? Teve um vizinho aqui que se aproximou. Aliás, ele ficou vendo aqui, eu fazer a filmagem aqui, certo? É, ele me disse sobre o ocorrido aqui, que tem uma árvore ali, pessoal, aonde o cara tirou a própria vida, se enforcando ali no local, certo? E também aqui o lugar aqui, ele já tiveram muitas tragédias aqui no local, certo? Devido a essa linha férrea, correto? Cara, o pessoal da cidade diz que quando escutava antigamente que isso funcionava, hoje não funciona mais. Aliás, nem a estação tem mais, só um resto de telha, certo? Mas que naquele tempo, pessoal, quando eles escutavam um trem apitando demais, cara, com certeza algo tinha acontecido aqui no local, certo? É uma linha férrea onde, nesse trajeto que passa na cidade, muitos acidentes aconteceram com animais e pessoas que vieram ser esquartejadas porque acabaram sendo atropeladas aqui nessa linha férrea. Por quê, pessoal? Não porque simplesmente passou e na hora o trem passou, não. Porque infelizmente as pessoas acabavam se alcoolizando, certo? E não sei o porquê, sentavam ali na linha do trem. E isso vinha e acertava. E animais como o cavalo que ficava pastando e acontecia, certo? Bom, pessoal, é isso que eu tenho a dizer para vocês. Tirando o fato de que um tempo atrás, menos de um ano,
O cara tirou a própria vida ali. Teve até o rapaz que falou aí, que eu acredito, eu devo ter posto para vocês imagens aí. Se eu não coloquei, tô colocando agora. Bom, pessoal, é o seguinte, eu finalizei a filmagem aqui, como vocês como vocês escutaram aí. Eu vou estar fazendo um retorno aqui no local, tá? E trazendo aqui uns equipamentos, o gravador, né, um spirit box, algo do tipo, para tentar uma comunicação maior. E assim que eu finalizei a filmagem, aqui na frente tinha um senhor com a filha dele no colo. E veio se aproximando, meio acanhado, isso aqui, aquilo lá. Eu falei: "Ô, você gosta do sobrenatural?" Ele perguntou: "Existe mesmo?" Então, enfim, pessoal, ele me passou a informação, ele está aqui ao meu lado. Qual o seu nome mesmo? Miguel Rogério de Souza. Miguel, e a sua filhona? Maria Eduarda. Maria Eduarda, tudo bem, Maria Eduarda? Bom, pessoal, ó, que bacana aqui, tá? Para vocês verem. Então, o que acontece? Eu terminei a filmagem ali e ele se aproximou, a gente bateu um papo aqui. Ele disse sobre uma coisa muito impressionante que aconteceu ali, próximo àquela árvore que vocês viram ali, onde o mato mexeu, certo? Que eu dei uma gelada, achei que era um bicho ali, cara. O mato mexeu, achei que era um bicho, olhei, não tinha. Achei que era um tiozão ou algo do tipo. Sei lá, até um tatu eu pensei que era, porque mexeu legal. Enfim, ele passou, pessoal. Aliás, eu vou deixar ele falar. Pode contar. Qual que é a história ali do lugar ali? O que aconteceu? Eu saí de manhã cedo ali do serviço, né? E aí eu ia chegando no portão de casa, e o rapaz falou assim: "Ô Miguel, tem um rapaz morto ali na árvore ali, o cara se enforcou, né?" Aí eu fui chegando perto, aí eu vi que era o vizinho. Cara, era o seu vizinho que se Era o enforcou ali? vizinho, ele mora no Não precisa fundo. falar nome, tá? Então aí a gente veio ver tudo. Aí ele tava enforcado ali na árvore. Caramba. Isso tem quanto tempo? Tá com uns 4 meses mais ou menos 4 meses. acontecido. Olha aí, pessoal, para vocês verem, tá? E aí eu passei ali, ainda mexeu o mato daqui lá fora que mexeu. Eu não vou passar o nome de quem acabou tirando a própria vida ali, certo? Nesse suicídio. Mas eu vou perguntar a ele aqui, quando eu retornar, eu vou tentar usar esse nome para entrar em comunicação ali. Ok, pessoal? E é isso, eu agradeço aqui, ele tá passando. Ó, acho que é uma abelha aí, cuidado, hein? Se for abelha, não adianta bater. Bater, ela ferrou. Enfim, ele vai estar me passando o nome aqui. E a próxima vez que eu retornar aqui no local, eu vou tentar estar usando o aparelho aqui e chamando por o nome da pessoa que se enforcou ali para tentar uma comunicação. Porque só o que eu passei ali foi de arrepiar ali, pessoal. Vocês estão acostumados com o negócio pancada aí nos vídeos aí, mas ali foi. Eu achei que era um bicho no chão e agora vocês estão vendo aí, ó. E tirando o fato que ele mora aqui, tem 42 anos, né? 42. 42 anos. E você quer saber, ó, eu não conversei com ele sobre isso. Ele mesmo vai falar. Conta aí pro pessoal como que era antigamente quando o trem apitava. O que que acontecia na linha do trem aí? Ah, o trem passava aí e várias vezes ele dava até uma brecada assim, sabe? Parecia que ia atropelar alguém, sabe? Não, O mas trem. então você nunca pegou os acidentes que tiveram aí? Já ouvi falar, Ah, é né? porque você morou no sítio também, É, né? morei no sítio, né? E Então, a gente ficava sabendo mas o do que eu fato. sei aqui, atropelava. Aliás, o rapaz que vinha aqui era aquele marido da Cássia, que dava aula de piano. Ele que era o legista, se não me engano, vinha aí, cara, tinha que juntar os pedaços das pessoas, ou então quando era com animal. Então, um lugar aqui, né, um pouco precário e talvez. Apesar que eu sei sobre isso, até passei pro pessoal. É bem mais lá pra frente, ó, voltando lá pra lá, né? Infelizmente, se o pessoal enchia a cara, bebia uns. Dormia na linha do trem e acabava sendo acidentado. Sim, É. até tem um rapaz que morreu, o finado, meu pai conheceu ele. Ele é irmão do Toninho do Posto, Ipiranga, Ivo, o nome dele era Ivo. Certo. Até ele se matou na frente do trem, fiquei sabendo Ele desse se fato. jogou. Ele se jogou, o trem passou na cabeça dele e aí já era. Foi bem na curvinha ali mesmo, vindo pra cá. Aí, ó. Bom, é isso aí, pessoal. Agradeço aqui o seu nome mesmo. Miguel. Miguel, eu agradeço a você, a tua filha aí, tá? Sim. E é isso, pessoal. Obrigado aí a todos. Ela quer descer. Dá um tchau pro pessoal aqui do YouTube. Tchau, pessoal do Memória Sobrenatural. É isso, pessoal. Obrigado a todos aí, certo? Vou estar fazendo um retorno aqui, bater mais um papo com ele sobre algumas coisas e eu faço o retorno aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Agora, certo? E sobre ele explicando sobre o lugar e muitas coisas aqui desse local, certo? Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá gravando com essa lanterna maior aqui, certo?
acredito que não vou nem utilizar a lanterna de testa e muito menos aquela de peito, que eu faço a abertura aqui. Cara, tem muita água, pessoal. Olha o jeito que tá aqui, ó. Certo? Tem muita água, mas pelo menos o mato aqui está baixo. Não está igual da outra vez, certo? Vocês vão escutar caminhões, algo do tipo aqui, certo? Porque existe a cidade ali, ok? Então é isso. Eu espero conseguir algo para vocês aqui nesse lugar. Eu vou estar me aproximando lá e explicando melhor para vocês sobre o local, certo? E vou me aproximar ali dessa linha férrea, ok? Bom, então é isso, pessoal. Lá está a árvore, aonde da outra vez aqui eu acabei não explicando para vocês sobre isso, certo? Lá também tem aquela casinha lá, ó. Ok? E aí, como eu disse a vocês, pessoal, existe caminhões aqui que vai estar passando aí no local, certo? Onde vai, às vezes, pode estar atrapalhando aqui algo que possa estar entrando em comunicação, mas eu pretendo conseguir sim. É um lugar aqui onde passa veículos, certo? É, eu vou mostrar pra vocês aqui. Devido a empresas que tem ali. Bom, e é isso, pessoal. O lugar aqui é obscuro, com certeza. Lá está a árvore aonde aconteceu, certo? E ali o que sobrou da estação. Tem muita água aqui pra mim tá indo por aqui, ó. É complicado, mas atolando demais aqui, pessoal. Muita água, mas eu vou ter que atravessar isso aqui, cara. Você é louco, parece mais uma represa aqui. Mas é isso, eu vou estar indo lá, ok, pessoal? Muita água aqui, mas não tem jeito, ó. Ó, ó o jeito que atola aqui, ó. Ó. Opa! Cara do céu! Você é louco? Opa! Cara, impressionante aqui ao meu lado. Impressionante aqui ao meu lado. Da última vez que eu filmei aqui que aconteceu algo parecido, pessoal. Tá, eu achei que pela altura do mato podia ser algum animal. Mas dessa vez, olha isso. Só tem aquela moita ali, ó. Não tem mais nada. Enfim, aqui está a linha férrea, como eu falei pra vocês, ó. Eu descobri aqui que tem muita grama em cima, capim. Ok, pessoal? Olha aí, ó. Pura lanterna de testa aqui nesse momento. Talvez esteja reluzindo para que vocês enxerguem melhor, certo? Ali está a outra, ó. E ela faz todo esse trajeto e esse caminho. Aqui, ó. Opa! Que isso? Eu falo, os bagulho rela, você não sabe se pode ser cobra ou algo do tipo, certo? Tá aí, pessoal, olha. Você é louco? A parte superior aqui, onde o trem passava e as pessoas embarcavam aqui. Nessa parte onde eu estou andando, tem a linha desse lado aqui e a do outro lado, certo? Onde aqui o trem passava e parava nessa estação férrea. Essa estação ferroviária aqui, onde trens vinham de São Paulo, carga e também de passageiros, ok? Antes de estar subindo ali e me aproximando da árvore, pessoal, a árvore é essa aqui, ó, certo? É essa aqui, ó, onde o rapaz tirou a própria vida. Antes de estar subindo ali, eu vou estar aproveitando agora aqui nesse momento, eu vou estar ligando aqui o aparelho, certo? Ligar a lanterna de testa aqui, que ela não serve para nada, a não ser que eu tiver que aproximar de algo para que a outra não fique reluzindo. Estou pegando aqui o aparelho, ok? E eu vou estar andando um pouco aqui nesse pedaço para ver se algo é louco. Para ver se algo entra aqui em comunicação através desse aparelho, certo? Existe algo aqui próximo a mim que possa estar entrando em comunicação. Opa, é isso. Se aproxime de mim aqui. Meu nome é Ulisses Deadline.
Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Olha isso. Aí, se comunique comigo o que há aqui no local. Deixa eu mostrar melhor o aparelho aqui para vocês, tá, pessoal? Certo? Olha isso. Eu vou encostar ele aqui. Por lanterna de testa. Olha isso. Olha isso, ele tá dando uns toques. Olha isso. É isso, aproxime de mim aqui, eu peço. Eu peço que vós aproxime de mim aqui. Vou funcionar melhor aqui a lanterna de mão. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. É estranha a forma dele. Opa, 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 opa. Olha aqui. Cara, é impressionante ou não é, pessoal? Olha aqui, ó. Só pra vocês, ó. Olha o aparelho aqui se comunicando comigo aqui, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Olha aqui, ó. Tirar um pouco a luz dele aqui, deixar mais aqui pra pegar. Olha isso, ó. Na verdade, eu não sei o que é que possa estar aqui nesse lugar. Mas eu sei que muitas mortes ocorreram aqui neste local. Cara, se eu falar pra vocês que minha meia tá encharcada de água, vocês não têm noção, cara. Bom, deixa eu estar subindo aqui agora, ok? É um pouco alto aqui. Sem dúvida, obscuro. Deixa eu clicar aqui pra ver como é que tá ficando pra vocês aí, pessoal. Porque pra mim fica escuro o visor, eu não tenho noção de como fica. Cara, olha isso, é obscuro, cara. Sem dúvida, é obscuro. Estou com o aparelho aqui ligado, não desliguei. Certo? Ele veio dar uns toques ali, naquele lugar ali, ó. Certo? Nem lembro mais, eu tava aqui nessa parte de baixo aqui. Ele deu uns toques. Existe... Ah, isso! Se aproxime de mim aqui. Quem é que está aqui próximo a mim? Posso dizer algo mentalmente aqui pra mim? Diga algo aqui que eu possa entender que voz esteja aqui próximo a mim. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Impressionante aqui o contato ao lugar. Cara, me arrepiou aqui, pessoal. Cara, me enrugou o braço aqui, ó. E olha aqui, ó. Olha aqui o que aconteceu aqui. Cara, você é louco. Eu vou até o final lá. Depois eu volto e me aproximo aqui da árvore. Vou estar desligando aqui agora no momento. Depois ali próximo à árvore eu ligo de novo. Ok, pessoal? Você é louco? Cara, impressionante o que aconteceu ali. Ok? É incrível, cara. Minha garganta secou, cara. Minha garganta secou. E isso vai muito distante. Você é louco? Bom, vamos lá. Nós já conseguimos aqui uma comunicação aqui, certo? E ainda foi forte, hein? Porque isso acontecer aqui, ó. Cara, eu ainda tô com meu braço arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Canela enrugou. Exatamente aqui, ó. Cabeça veio doer.
Eu sei que vós estáis aqui me acompanhando. Eu sei que existe algo aqui. Opa, eu vi um vulto aqui. Eu vi um vulto aqui, ó. Eu vi um vulto exatamente aqui, pessoal. Cara, só que a hora que eu pus a luz da lanterna, sumiu. Cara, foi impressionante aqui agora o vulto. Eu tô arrepiado, cara. Deixa eu acender a lanterna de testa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô aqui, ó. Eu vou estar me aproximando aqui, ligando o aparelho aqui nesse local, certo? Que foi exatamente, tá me dando uma dor de cabeça forte aqui, hein, pessoal? Tá me dando uma dor de cabeça bem forte aqui, ó. Aqui, ó. Vocês vão conseguir ver. Deixa eu ver como é que tá aqui, se não tá reduzindo. Ah, acho que não. Aqui vocês vão conseguir ver o galho onde esse senhor aí, que eu esqueci o nome dele, acabou se enforcando aqui. Ele acabou se enforcando aqui, pessoal, e serraram o galho, certo? Pra que isso não foi feito aqui, ó. Lanterna de testa pra melhorar pra vocês. Tá vendo aqui, pessoal? Aí, ó, já tem um tempo que isso foi cortado, certo? E olha o que aconteceu aqui, ó. Olha isso. Então, exatamente aqui, nesse lugar, ok? Deixa eu virar aqui pra mim. Pessoal, exatamente aqui, nesse lugar, foi aonde aquele rapaz tirou a própria vida. Ok? Acabando se enforcando aqui no local, certo? Que é uma das últimas coisas que aconteceram, porque esse acontecido aqui, esse acontecimento aqui no local, essa linha férrea já não existia mais aqui, porque aqui antigamente, pessoal, eram, cara, existia parte da venda de bilhetes, de onde ficavam os bancos, tinha uns bancos de ferro muito bacana, certo? Aonde as pessoas sentavam, esperava estar passando o trem, ok? Isso já que aconteceu aqui, já não existia mais essa linha férrea. Só o que vocês estão vendo aí, certo? Cara, é impressionante. Olha o animal, olha o animal. Olha o cachorro. Pode até ser que seja eu aqui, mas o meu estômago começou a embrulhar aqui agora, pessoal. Tá embrulhando, cara. E eu tô sentindo umas dores no pé da barriga. Exatamente aqui nesse lugar. É vós que estáis aqui me acompanhando nesse momento? Mas que é isso? Que é isso aqui, ó? Olha isso, pessoal, que bizarro, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, deixa eu tirar essa outra aqui que deve estar reluzindo demais. Olha isso, ó. Cara, que bizarro. E eu me aproximei aqui, eu não vi, hein? Você é louco? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, vou dar a volta aqui pra ver se não tem algo aqui a mais. Você é louco? Eu vou estar me aproximando aqui agora, pessoal, com o aparelho aqui, certo? Desse troço aí, que eu não sei o porquê colocaram aí. Ok? Vou estar ligando novamente ele aqui, certo? Vou desligar a lanterna de testa. Se eu precisar, eu ligo de novo. Nossa, parece que o aparelho já estava bombando aqui perto de mim aqui, ó. Se é vós que tirou a própria vida aqui nesse local, que se comunique comigo nesse momento. Aproxime-se de mim aqui. Opa, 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 que sentimento horrível aqui. Cara, que sentimento horrível. Opa, opa, ai,
Cara, algo tocou em mim aqui. Algo tocou em mim, algo tocou em mim aqui. Rapaz. E olha aqui, ó. Olha o jeito que o aparelho faz, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Bateu no vermelho, pessoal. Bateu no vermelho aqui, ó. Cara, impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Eu tô desligando o aparelho aqui, ok? Eu peço que vós se comunique mentalmente comigo aqui. O porquê de ter tirado a própria vida. Apareça aqui pra mim, meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Opa. Cara, eu tô, tá doendo bastante, cara. No meu estômago. Eu não estou aqui pra confrontar. Mas se comunique comigo aqui agora. Opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara, isso tá me arrepiando. Olha aqui o jeito que tá enrugando. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui o jeito que enruga. Olha o jeito que enruga o couro aqui, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, impressionante essas coisas, pessoal. Um cheiro forte aqui, ó. Você é louco? Opa! Opa, opa, passou algo aqui ao meu lado. Passou algo aqui, pessoal. Cedo ali do serviço, né? E aí eu ia chegando no portão de casa e o rapaz falou assim: ô Miguel, tem um rapaz morto ali na árvore ali, o cara se enforcou, né? Aí eu fui chegando perto, aí eu vi que era o vizinho. Cara, era o seu vizinho que era se enforcou ali? É, ele mora no... Não fim. Precisa falar nome, tá? É, então, aí a gente veio ver tudo, aí ele tava enforcado ali. Opa, opa, eu vi algo, eu vi algo, eu vi algo. Ai. Eu vi algo aqui, ó. Eu vi algo aqui, ó. Cara, que odor horrível. Cara, que odor horrível, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, que odor horrível. Ai, aqui tá ficando mais forte, ó. O odor tá ficando mais forte aqui.
Tem alguma coisa aqui. Cara, você é louco. Tem algo aqui, cara. O cheiro tá horrível. O cheiro tá horrível. Você é louco. Eu tô finalizando o vídeo aqui, pessoal. Cara, me deu uma tontura muito forte, cara. E o fedor tá muito forte aqui. Um odor horrível de podre. Até a próxima. Mais uma memória sobrenatural.